Opa, tudo bem? Então vamos lá, a gente vai começar hoje aqui a modelagem de dados da nossa aplicação, tá? E ela vai ter uma modelagem bastante simples, ela vai ter uma tabela de log, que vai logar lá qual era o horário, qual era o usuário, qual que era a janela ativa, legal? Então vamos lá, tem um jeito de eu obter quem era o usuário? Get isso, get aquilo, outro. X-server, CLI, get username. Vamos ver se tem algum jeito de fazer isso. Caiu a conexão? Algo de errado não está certo. Caiu. Sim, vai ser difícil. Vou tentar trocar aqui. X on the command line. X term and friends. Aliás, eu acho que eu não vou nem poder rodar isso como outro usuário, né? Vamos descobrir. Set display igual a 2.0.0 xdo2 get current window. Set export, né? Foi do mesmo jeito que eu fiz como else, deixa eu ter certeza. Export display igual a 2.0.0 xdo2 get current window. Get active window. Saiu active. Tá lá, aqui funciona. Aqui eu fiz. Eu botei current ao invés de active, né? Mas não vai funcionar de qualquer jeito, que ele não conseguiu nem conectar, olha só. Ou seja, o meu daemon que vai rodar em background e tal, vai rodar para o meu usuário e pronto. O negócio é meio que single instance. Eu não quero resolver esse problema no começo, não, tá? Até porque, pô, estou fazendo para mim, para o meu computador, que só eu uso, inclusive, eu nem compartilho ele, então, para mim vai ficar desse jeito mesmo. Legal. Então eu vou colocar na tabela, na hora de fazer a modelagem, uma coluna user, mas eu vou botar sempre o meu usuário lá nesse começo e não tem problema. Então, MySQL. Muito bom. Vamos lá, vamos começar aqui fazendo um banco de dados. Create schema.
Como é que vai chamar? Puxa, essa é a parte mais difícil, cara. Você vai assistir toda a série de vídeos aí da construção da aplicação e não tem um problema mais difícil do que esse aqui. Que nome dar para esse negócio? Né? Vou chamar de Get to Work. E aí depois nada, depois não muda, né? Got done. Pronto, vai chamar Got done. Create schema Got done. Pronto. Agora aqui dentro a gente vem tables, create table, log. Log vai ter um ID, primary key, auto incremento. Log vai ter window, que é um varchar de que tamanho pode ter uma window, né? Do name, pode, cara, se for no Chrome, ela pode ser o título do esse tamanhão ali, né? Tipo, essa aqui é uma bem típica. Vamos descobrir. De novo, mesmo erro, sleep, espaço 3. Tudo bom? Conta até 3. Já deve ter cuspido lá o resultado. Export, display, igual a 0.0. Assim. 1, 2. 3. Ah, tá. Isso aqui. Eu vi aqui error e achei que era um erro. Na verdade, esse é o título da janela. Muito bom. Vamos descobrir aqui qual o comprimento desse negócio.114, né? E aquela nem é. Então eu vou botar logo aqui 255 e pronto. Que aí eu fico garantido. Tudo bem. Eu vou querer guardar um datetime. Eu vou chamar de when. É do tipo DateTime e o default é. Como faz isso em MySQL? Esse editor podia ajudar, né? MariaDB DateTime default current timestamp. Tá dizendo aqui que não é suportado, mas é, acho que é numa versão antiga aqui. Acho que eu já usei isso aqui. Tudo bom, então ID window when e user, que aí pro username aqui eu vou deixar 25. Ah, tiver um username com mais que isso. Tá lá, acho que foi. Temos uma tabela log, então.
Muito bem. Então eu preciso fazer um script que vai pegar o nome da janela atual, o meu nome de usuário, hardcoded, e vai inserir aqui. E vai basicamente inserir isso, porque o ID é automático, o when é automático. Legal, não deve ser muito difícil, eu vou fazer com Bash mesmo, inclusive. Então vamos lá, está na hora de começar. Vou na pasta de projetos, tem uma pasta chamada projetos, tá? E vou criar aqui uma pasta chamada got.done e vou escrever aqui dentro um script logsh /bin/bash. Opa, tá errado isso aqui. Ah, sim, a galera do celular aí quer ler o código, né? Vamos aumentar a fonte. Ah, export display igual a 0.0. Isso deveria poder ser configurável, deveria, tá? Mas eu sempre vou usar num ambiente single user, então eu vou ter só um display ligado, tá? Isso aqui, inclusive, é um assunto interessante. Talvez você não saiba disso, né? Mas uma máquina Linux pode ser multiusuário. Tá? Você pode ter dois monitores e dois teclados ligados numa mesma CPU e dois usuários diferentes usando ao mesmo tempo. Ou você pode ter um usuário usando diretamente a máquina e um outro conectado de uma máquina remota, mas usando interface gráfica. Então, você pode ter mais de um display ligado ao mesmo tempo. Não é o caso aqui para mim. Eu sempre vou ter um display só. Então, eu vou deixar isso aqui fixo. Foge um pouco do escopo do que eu estava querendo fazer. E aí, vamos lá. Olha só, xdo2 get active window get window name. Vou rodar e olha lá, ele obteve o nome atual. Legal. Eu vou precisar gerar SQL com esse nome. Né? Então eu vou fazer assim. Vamos lá. Wname é igual a, roda esse código aqui e joga a saída no seg, que vai fazer substituição de aspas simples por duas aspas simples. Daquele jeito ali. E G, para poder substituir todas. Então aqui a gente vai fazer assim. Como é que eu consigo uma janela que tem uma aspa simples no título? Eu venho aqui e digito uma aspa simples e faço uma busca. Ah lá, tem uma aspa simples no título. Legal. Faltou imprimir, eu acho. Bom, não deu erro, isso já é alguma grande coisa. Tá lá, ó, duas aspas simples, legal? Com isso eu resolvo o problema de dar erro de SQL, ou mesmo de SQL injection, né? Já pensou que situação inusitada, cara? Um cara monta uma página web que tem SQL no title para dar SQL injection no meu monitor, né? Que loucura, né? Então, com isso aqui eu já resolvo esse problema de SQL injection e de problemas de SQL aqui. Vamos lá. Insert into log cadê o workbench? Window user window, vírgula, user values o nome da janela who am I? Conhece esse comando? Who am I? Who am I? Pum, só meu nome.
Vou executar para você ver. Olha lá. Insert into log window user values, o nome da janela e meu nome de usuário. E aí, essa saída aqui eu vou jogar em MySQL, usuário root, senha root por enquanto, banco de dados Gordoni. Vamos testar. Tudo bem. Vamos lá. E tá lá, olha só. Ok? Nesse dia e horário, o usuário Elcio estava nessa janela aqui. Funcionou. Beleza? Então, cada vez que eu rodar esse log aqui, eu vou ter uma linha lá naquela tabela, legal? No próximo vídeo, a gente vai começar aqui a remover credenciais, né? Eu não posso ter essas credenciais aqui, são uma péssima ideia ter credencial no meio do código. Aliás, essa é uma ideia horrível, horrível. Eu vou falar disso no próximo vídeo, tá? E vamos começar a construir um daemon para isso aqui, legal? Como eu estou usando o Ubuntu, tem systemd, você pode falar super mal do systemd, mas, cara, construir o daemon é a coisa mais fácil do mundo, você vai ver. É muito, muito legal, beleza? Então é isso aí.